Fala aí, seres humanos! Zeus aqui com mais um vídeo e hoje nós vamos falar novamente sobre Illuvion, que finalmente foi lançado. Eu já falei sobre esse game aqui outras vezes, mas agora ele tá de fato liberado pra todo mundo jogar e a gente tem que trocar uma ideia sobre ele. Pra começo de conversa, o Illuvion é um jogo play to earn. Eu sei que muitos de vocês já têm uma rejeição imediata quando essa é a categoria dos jogos. E sendo bem honesto com você, eu não tô aqui pra te prometer que esse jogo vai dar super certo, que você vai ganhar muita grana com ele, porque não tem como eu prometer isso. Então, não há garantias que o Illuvion vai ser um grande sucesso, mas definitivamente ele é um jogo dessa categoria Play to Earn, muito diferente de todos os outros que estão no mercado. Finalmente, nós temos um jogo AAA com grande investimento, que você precisa de fato jogar e que de fato tem todo um ecossistema de um jogo, né, como a gente conhece no mercado normalmente. Então, nesse vídeo aqui, eu vou te explicar o que é o Illuvion, por que ele é diferente, né, dos outros Play to Earn que tem no mercado agora, e por que ele é tão convidativo também para pessoas que não fazem parte desse universo ainda. Esse vídeo vai ser dividido em vários blocos e você vai ter os timestamps aqui para você navegar para onde você quiser, quando você quiser, beleza? Se em algum momento você tiver interesse em baixar o Illuvion, na descrição vai ter um link para você fazer isso. Um dos pontos mais importantes que eu vou mencionar aqui sobre Illuvion é que ele é um jogo muito interessante, especialmente para você que nunca jogou nada Play to Earn ou nunca quis se aprofundar tanto nesse universo, porque é sempre muito complexo até para você começar a jogar. E nesse ponto, se você é um novo jogador nesse universo, vai ter um momento aqui nesse vídeo que eu vou falar sobre exchanges, né, que é onde, para onde o seu dinheiro vai antes de você trazer ele para sua conta no mundo real, vamos colocar assim. E se você já faz parte do mundo Play to Earn ou vai entrar nisso, você vai precisar de uma exchange que consegue abordar esses jogos para você de forma prática, e essa exchange é a CoinEx. A CoinEx certamente é a exchange que melhor centraliza todos os jogos Play to Earn do mercado, ou pelo menos a grande maioria, os mais importantes. Cada jogo utiliza um token diferente, com uma carteira diferente, e você ter que ficar passeando entre elas é sempre muito complicado. Na CoinEx você tem tudo isso organizado em um lugar só, o que facilita muito. Então, se você trabalha com jogos Play to Earn em qualquer aspecto, ter uma exchange como a CoinEx é providencial. Se você ao longo desse vídeo se interessar pelo Illuvion ou por qualquer outro jogo Play to Earn ou esse universo por si só, você certamente vai precisar de uma exchange, então volta aqui e faça sua conta na CoinEx utilizando esse link, porque vai te ajudar muito a facilitar esse caminho. Então, toda vez que você se deparar com a barreira de criar uma exchange, que é algo inevitável nesse processo, para que você possa eventualmente trazer os seus tokens e criptomoedas para essa exchange e finalmente trazer isso para suas mãos, né, que é o que você vai querer fazer de um jeito ou de outro, lembre-se da CoinEx, porque ela vai facilitar muito esse caminho para você, principalmente com os jogos Play to Earn na jogada. Link na descrição, faz o seu cadastro lá e agora sim, vamos pro vídeo. Nesse momento eu tô fazendo campanha com o Illuvion, assim como eu fiz lá no beta, mas esse vídeo aqui especificamente não faz parte dessa campanha. E essa informação é muito importante. E eu quis fazer esse vídeo aqui justamente para mostrar para vocês a minha percepção desse jogo apenas como jogo, sem ter nenhum tipo de compromisso de coisas específicas que eu tenho que mostrar por causa da campanha que eu tô fazendo nesse momento. Só para vocês terem uma noção de como esse jogo me pegou, na primeira campanha que a gente fez no beta, eu tinha meio que a obrigação de entregar umas 3 horas de live divididas em dias diferentes, e eu joguei mais de 100, 150 horas desse game no percurso. Nessa campanha que eu tô fazendo agora de lançamento, no dia 25 que o jogo foi lançado, eu tinha que fazer uma horinha de live também, e a gente fez 13 horas de live, e grande parte dessas 13 horas foi jogando o Illuvion também. Então nós vamos ter outro vídeo aqui no canal que vai fazer parte dessa campanha, né, sendo feita agora no lançamento do Illuvion, mas esse vídeo aqui ainda não é ele. Mas para você que ainda tem algum interesse na categoria Play to Earn e estava esperando por um jogo que fosse um pouco um passo à frente do que a gente viu até agora, cara, fica aqui que você vai curtir muito conhecer esse game. Muito bem, vamos começar por definir o que é o Illuvion, que jogo é esse? E eu devo dizer que o Illuvion não é apenas um jogo, mas um ecossistema de jogos que fazem parte do mesmo universo. Conceitualmente, Illuvion é um jogo de captura de criaturas. Você vai ter um universo, uma mecânica específica para fazer isso, e a gente já vai entrar em detalhes sobre como isso funciona. Nessa mecânica, você vai
ter uma série de criaturas para você capturar, para utilizar essas criaturas em diversos outros modos que você tem disponível dentro do jogo, um formato que você já deve conhecer de outros lugares. O ponto é que o Illuvion, ele faz uma mistura de várias outras categorias de jogos para fazer esse sistema funcionar. Nesse vídeo eu vou falar sobre dois modos principais, que é o Overworld e o Arena, e vou falar depois sobre o mercado do jogo, que é extremamente importante, principalmente se você é novo, né, dentro desse universo dos Play to Earn. Mais uma vez, tudo com timestamp aqui no vídeo. Vamos começar pelo modo Overworld. É nesse modo que você vai buscar e capturar as criaturas do jogo chamadas Illuvials. Aqui você vai ter em suas mãos um personagem que utiliza uma armadura tecnológica que permite que você tenha grande mobilidade, dando dashes, voando, dando pulos extras no ar, entre outros recursos que vão facilitar muito a sua exploração dentro desse universo. Com esse personagem, você vai ter que caçar os Illuvials pelo mapa e enfrentá-los em duas batalhas diferentes. Na primeira, você vai no mapa aberto mesmo, com uma arma que atira lasers, descer o HP deles até o zero. Dessa forma, você vai poder entrar na segunda fase de batalha. Nessa fase de batalha secundária, você vai enfrentar aquela criatura e mais outras que podem estar junto com ele no modo Auto Battler, ou o sistema TFT, que vocês conhecem mais comumente. Aqui você, o seu personagem, vai ter que montar um time com Illuvials também, posicioná-los de forma correta, levando em consideração elementos e tipos diferentes de Illuvials, para poder vencer essa batalha automática, mas que exige uma certa estratégia de posicionamento. É um xadrez moderno. Vencendo essa batalha, você vai ter a possibilidade de capturar uma dessas criaturas que estava na batalha com você, utilizando os shards, que são meio que as pokebolas que você tem nas suas mãos. Esses shards têm chances diferentes de capturar a criatura, o que já sugere que nem sempre você vai conseguir ser bem sucedido nisso. Além da caça aos Illuvials nesse mapa aberto, você também tem que caçar recursos. Recursos que você vai utilizar para craftar equipamentos melhores, para craftar os shards, e também recursos que você vai utilizar como consumíveis para buffar os seus Illuvials durante as batalhas. E esse é o modo Overworld. Vários mapas com biomas diferentes, cada um deles com Illuvials diferentes e recursos que você precisa coletar para poder melhorar o seu desempenho nesse processo de coletar os Illuvials e os materiais existentes. Então aqui, como vocês puderam ver, tem uma mistura de vários elementos. Você tem o personagem que se movimenta em terceira pessoa num sistema de shooter com muita mobilidade dos mais diversos tipos que você puder imaginar. Você tem o elemento shooter, de fato, para enfrentar os Illuvials na sua primeira etapa. Depois você tem um modo TFT para enfrentar os Illuvials na hora de tentar capturá-los. E esse modo é complexo pra caramba por si só. Várias mecânicas de interação entre os Illuvials e o seu personagem, consumíveis para eles, equipamentos que você pode utilizar no seu personagem, os tipos de Illuvials diferentes que exercem funções diferentes dentro dessa batalha. É um jogo dentro do jogo, praticamente. O modo Overworld, ele é muito interessante se você é um cara que gosta de grind, mano. Se você gosta de entrar, caçar os bichinhos para montar sua coleção, para ter todos os Illuvials que você pode ter na mão. Você tem, obviamente, raridades diferentes em cada um dos mapas, em cada um dos níveis disponíveis no mapa. Então você tem muito material, muito Illuvial para você coletar, para você completar a sua coleção, né, para começo de conversa. Mas como eu disse, Illuvial é um ecossistema com vários modos e vários jogos que fazem partes do mesmo universo. O modo Overworld é um desses. Além disso, nós temos o modo Arena. Vamos falar dele agora. O modo Arena é o modo multiplayer, porque no modo Overworld não tem nenhum tipo de interação com outros jogadores. Você só vai ter essa interação, por enquanto, no modo Arena. Dentro da Arena, você tem dois modos onde você pode utilizar os Illuvials que você coleta lá no modo Overworld, e aí que vem a interação, né, entre esses universos. No modo Sobrevivência, que é o primeiro deles, você precisa montar o seu time de Illuvials para vencer uma torre infinita, vários níveis que vão progredindo conforme você vai passando entre eles, exigindo cada vez mais técnica, né, nesse modo TFT, e melhores Illuvials também. Os combates aqui no modo Arena são todos feitos no modo Auto Battler, o TFT. O segundo modo na Arena é o PVP entre os jogadores, ranqueado, casual ou personalizado. Aqui o jogo disponibiliza para você alguns Illuvials para você brincar, mas obviamente se você não tiver um time que você buscou lá no modo Overworld ou que você comprou de outros jogadores, certamente você vai começar a enfrentar problemas. Aqui você vai precisar montar o seu time de Illuvials e ter vários times diferentes para enfrentar situações diferentes, para tampar na porrada com outro jogador
jogadores também. Pois bem, esses são os dois modos que eu queria apresentar para vocês nesse vídeo. Agora a gente vai falar sobre o mercado do jogo, que é o ponto importante para você que tem interesse no play to earn da brincadeira, mesmo sem ter feito parte desse universo até agora. E esse mercado é um dos grandes diferenciais que a gente tem do Illuvial para todos os outros jogos que a gente tem no mercado nesse momento, porque literalmente tudo que você pega nesse jogo pode ser comercializado com outro jogador, como no mercado de um MMORPG qualquer. A diferença é que aqui tudo que você vende por dólares ou por Ethereum, que é uma criptomoeda. Nesse jogo, todos os itens que você dropa podem ser vendidos para outro jogador. E você talvez se questione, tá, mas será que não tem outro play to earn que faz isso também? Da mesma forma que o Illuvial faz? Não, porque toda a complexidade que você tem em outros jogos, quando você vai lidar com o mercado de taxas, carteiras e etc., nessa primeira camada aqui do jogo, simplesmente não existem. Quando você cria a sua carteira no Illuvial, utilizando o seu e-mail e senha, você vai criar o seu passaporte, que é a carteira que você vai utilizar para fazer todas essas transações. Na verdade, tudo que você faz no jogo, cada item que você dropa, cada item que você crafta, tudo isso é registrado já para você ter controle de tudo que está acontecendo. E esse passaporte meio que funciona em uma camada só para o jogo, então você não tem que se preocupar em criar carteiras externas, com taxas, com nada disso. Você vai simplesmente pegar o item, botar para vender e vendeu, acabou, o dinheiro vai estar no seu passaporte e pronto. Aí você se pergunta, ué, mas eu não vou ter que aprender a como lidar com criptomoedas, a criar uma carteira no MetaMask, a criar carteira na Binance? Todo mundo falou que eu precisava aprender esse tipo de coisa? Sim, você vai precisar aprender isso eventualmente, mas não para começar a jogar, não para você começar a comercializar as coisas dentro do jogo, porque se você vendeu uma coisa por 5 dólares e você vendeu isso, aqueles 5 dólares vão estar no seu passaporte. Você só precisa aprender isso na hora de retirar isso para fazer um saque, para levar para sua conta. Aí você vai ter que fazer todo esse aprendizado de outras tarefas, o que muitas vezes precisa ser feito até antes de você começar a jogar. A diferença é que no Illuvial você vai começar a trabalhar com o mercado e com os itens que você dropa logo de cara, sem ter que fazer uma pseudo faculdade para começar a fazer isso. E mais importante do que isso, trabalhando com duas criptomoedas extremamente estáveis no mercado, e não uma criptomoeda que foi inventada apenas para o Illuvial, que é o que a maioria dos jogos fazem, e na maioria dos casos acaba fazendo com que essas moedas virem lixo ao longo do tempo. O Ethereum é uma das grandes criptomoedas do jogo, ele não vai deixar de existir ou dropar por causa do Illuvial. E a outra moeda, que é o USDC, ela está conectada diretamente com o dólar. Ela só varia de acordo com o próprio dólar e não com o que acontece dentro do Illuvial. O que você utiliza no mercado do Illuvial não é uma moeda que foi criada especificamente para isso, que beneficia muito a empresa, mas não o jogo e não os jogadores. A gente tem aqui duas moedas que são já existentes no mercado e estáveis. Isso, meus jovens, é simplesmente um absurdo de bom, porque você não precisa ficar com medo de começar a jogar agora, vender algo e daqui a 2 dias esse valor virar completamente lixo, porque isso só vai acontecer se o dólar virar um lixo ou se o Ethereum virar um lixo, o que depende de vários outros fatores muito maiores do que o próprio Illuvial. Isso permite que você comece a jogar o game, porque de fato é um jogo muito da hora e muito divertido. Você já pode começar a fazer negociações com as coisas que você dropa, e você pode, durante esse percurso, aprendendo as coisas importantes e básicas enquanto você está jogando, sem se preocupar que tudo aquilo que você está fazendo vai para o lixo simplesmente de um dia para o outro. E o mais da hora é que isso não é tudo que o Illuvial é. Ainda existem outros modos que não estão disponíveis e outros modos que já estão disponíveis também, que eu vou deixar para falar em outros momentos, porque para você que está conhecendo o Illuvial agora, esses são os dois modos mais importantes nos quais você vai ter que se envolver. Então, se você não se interessou por nenhum desses modos agora, certamente você não vai conseguir avançar daqui para frente. E o que que você tem que gastar para jogar o game agora? Absolutamente nada. De preferência, não gaste nada. Conheça o Illuvial apenas pelo jogo. Essa é a proposta que eu tô trazendo para vocês nesse vídeo. É isso que eu queria fazer, apresentar para vocês o jogo Illuvial e, obviamente, fazer vocês entenderem um pouco do porquê que o mercado dele tá tão interessante na parte play to earn. Mas primeiramente, apresentar para vocês um jogo, porque finalmente nós temos um jogo play to earn, que é um jogo e que precisa de fato ser jogado para você chegar em algum lugar. Na descrição
tem um link para você baixar o jogo diretamente lá na Epic Games, instalar e jogar sem gastar nenhum centavo. Tem muito mais coisa para se falar sobre o Illuvium ainda. O jogo começou agora, foi lançado nesse momento, então é sempre o melhor momento para você começar agora a compreender e entender o jogo, porque eu tô vendo que tem muita gente aplicando raciocínios, né, que a gente conhecia de outros jogos, vendendo coisas extremamente baratas agora, que eu não sei se é uma boa ideia. Então, cara, eu acho que é um jogo que tá trazendo uma experiência diferente, né? Eu não sei se vai dar certo ou se não vai, mas definitivamente é diferente. Então, começar a conhecer esse jogo agora definitivamente é uma ótima ideia. Se você gostar do jogo, então, aí, meu jovem, é só alegria. Finalmente, talvez um jogo play to earn que você se divirta jogando. Olha aí que loucura. Na descrição do vídeo, além da Coinex, eu vou deixar outros vídeos também interessantes que vocês podem usar para estudar um pouquinho sobre esse universo dos play to earn, sobre a criação de carteiras, sobre exchanges, que são coisas importantes que vocês vão ter que saber eventualmente se continuarem nesse universo. Então, com calma, deem uma olhada em todos os materiais que eu vou deixar para vocês aí, porque todos eles vão ser bem interessantes. De qualquer forma, comenta aí, cara. Testou? Gostou? O que que você não gostou? O que que você achou legal? Achou que a mistura de elementos ficou interessante? Deixa aí a sua opinião sobre esse jogo, caso você tenha testado o game ou tenha visto alguém jogar. Novamente, link na descrição para baixar, deixe seu comentário, like, dislike, compartilhamento, qualquer coisa é extremamente válida, como sempre, para espalhar esse vídeo pela internet e para ajudar também você a receber notificações dos próximos vídeos que eu fizer. Se você for novo aqui no canal e gosta de ficar ligado no que acontece no mundo dos MMOs, dos jogos multiplayer, dos jogos play to earn também até um certo nível, se inscreve aí no canal, clica nesse sininho para não perder mais nenhum vídeo que eu fizer. Muito obrigado a todos vocês que são membros aqui do canal, todos vocês que me apoiam financeiramente, me ajudam demais a seguir adiante com o trampo que eu faço. Tem planos a partir de R$2, todos eles são muito bem-vindos e vocês ganham acesso a duas salas no Discord de texto e de áudio exclusivas para falar comigo quando eu tiver de bobeira por lá e também emotes exclusivos para vocês utilizarem aqui no YouTube aonde vocês acharem mais interessante. De qualquer forma, muito obrigado a todos vocês. Não deixe de conhecer os outros canais da Ghosts, especialmente o nosso canal de Clips e Reacts. Tem um canal de Clips e Reacts focado em tecnologia e games e outro focado em assuntos mais aleatórios. Siga todos que forem interessantes para você. Os outros canais do nosso Ghosts Verso estarão também na descrição, assim como o meu X, meu TikTok e meu Instagram também. Segue aí o que for legal para você e a gente se esbarra no próximo vídeo. Aquele abraço para vocês e eu fui!